éramos outra máquina voto Ashley e a AMI 16 pessoas nem é que candidato nem é que voto Ashley também nem é que representa votos povo nem e nem é que representa Lian Maro máquina olhe na América nem a tua firma que está Lian povo nem Lian Maro máquina e Lian natureza marca tiona que está Nomor 1, Dr. José Ramos Horta. Natureza fordana kata nomor 1 maka Dr. José Ramos Horta. Tamane ita outro esforço para for apoio ba Dr. José Ramos Horta. Razão segundo makne, companheiro, camarada, belo sira outro. E mi outro nebe que for apoio ba mão sanana durante ne. E mi outro nebe que for apoio ba companheiro Anacleto durante né PDRT e me outro de que movimento e então todo tem que for apoio ba doutor José Ramos Horta tamba razão segundo matou doutor José Ramos Horta maca único líder resistência né bem maca retan Nobel da Paz reconhece internacionalmente doutor José Ramos Horta nos maca confiança ou união para tu lidera Painha lida para a tu review Conselho de Segurança. Review Serviço ONU União. Review Paz, Serviço Paz, Força Paz ONU União e Mundo Internacional. Se é maca Secretário-Geral ONU for confiança, maca Doutor José Ramos Horta. É uma balu de anassané. Lá é né, uma que recomenda. Coitado, um tempo de resistência. Povo de Sousa, povo de Tênis, povo de Mato. 24 anos de Lara Maca, recomenda para ele conhecer Dr. José Ramos Horta. Lá o filme, lá o grupo que ficou ali, mas foi mais de Ancatá. Lá há uma que recomenda, você, Nia Maca, povo de Tênis, povo de Sousa, povo de Mato. Tamba Nia Maca, único. Porta-voz, comandante, supremo comandante, bot, Cairala Sanana Guzmão. Porta-voz, Irailu. Nia Maclau, levo, conta povo de Sousa, povo de luta, povo de resistência, e fati-fati. Tamba, né, povo, é, mas conhece, mundo internacional conhece, lá, ou se derruba, mas tu recorda.